Mano, deixa eu tentar ajudar ele, velho. Urgente. Antes que ele seja preso. Não, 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 não. Isso aqui não dá. Não, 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 não. Que isso, irmão? Que isso, mano? Tu usa computador todo dia. Se tu olha pra tecla que tu digita, eu tô com pena, velho. Porra, porra, Tiringa. Até olhando, velho. Sei lá. Uma cara de cu, uma cara de tipo assim, pô, mano.